Estamos de volta com a 27ª moenda da canção e a 3ª moenda instrumental de Santo Antônio da Patrulha. O nome Santo Antônio da Patrulha, a patrulha era por causa de uma patrulha que cobrava do fisco, dos impostos que subiam com os tropeiros. Então essa patrulha estabeleceu aqui na nossa Guarda Velha. E Santo Antônio, porque é uma cidade que surgiu de um casamento de um par do forro, né? Que seria um negro alforreado, filho de um padre com uma escrava, um santista que se estabeleceu em Santo Antônio, e de uma menina, filha de um estanceiro, chamado Manuel de Barros Pereira. Esse Manuel de Barros, a sede da fazenda dele, é onde hoje se situa a Lagoa dos Barros. E essa menina, filha desse estancieiro, Margarida Exaltação da Cruz, com apenas 13 anos, se enamorou por esse soldado, que era o Inácio José de Mendonça. E o pai dela proibiu veementemente esse namoro. E ela, então, sendo uma das primeiras mulheres alfabetizadas do Rio Grande do Sul, escreve uma carta ao pároco de Viamão. E este remete ao bispo do Rio de Janeiro. O bispo pediu que autorizava o casamento desde que eles construíssem aqui em Santo Antônio uma capela, porque essa comunidade, todos os batizados tinham que ser feitos em Viamão. Então, se constrói em Santo Antônio da Patrulha uma capela e o santo padroeiro escolhido pelo casal é Santo Antônio, que na época não era o santo casamenteiro, era das causas impossíveis. E a fazenda do Manuel de Barros Pereira, pai dessa moça, o nome era Fazenda Santo Antônio. Por isso, então, Santo Antônio da Patrulha. A igreja teve... foi um processo, né? Essa aqui foi uma primeira, a primeira ruiu, se construiu uma segunda aqui, aí já não dava mais, passou, eram umas igrejas pequenas, né? Quando a segunda estava em ruínas, foi começada a matriz hoje, que é fora dessa avenida. Não tendo condições, que era muito grande, né, para a construção, para a época, se começou uma quarta igreja, onde hoje é a Câmara de Vereadores. E essa permaneceu por 100 anos. E aí passou, se teve que se remodelar. Então a nossa igreja matriz se remodelou ao modernismo, ela mudou o visual dela do que já tinha. Ela ficou 100 anos em ruínas. Então quem vinha de Porto Alegre para ir para a praia, no início do século passado, passava aqui para ver as ruínas. A minha avó sempre morou até 1926 aqui. E ela dizia que nas ruínas tinha um Santo Antônio na janela, e a gente não acreditava. Aí esse ano a gente conseguiu uma revista que foi publicada no Rio de Janeiro, onde aparece a foto da igreja daquela época, com as janelas quadradas, e uma das janelas com o Santo Antônio na janela. Outra importante herança dos açorianos é o folclore. A cidade tem tradição em festas muito ricas que acontecem em toda a região. Os açorianos, quando começaram a chegar a partir de 1752, começaram a trazer um pouco da cultura açoriana, né, que foi se instalando, como o Elará, Eterno de Reis. Mas uma das que principais ainda, que permanece, que sobrou ainda poucas no Rio Grande do Sul, a Cavalhada, que a gente tem a Cavalhada, que é uma luta entre mouros e cristãos, que é uma representação que vem desde a Idade Média, né? E o baile de masquê, que são só homens que dançam, alguns todos de máscaras e alguns vestidos de mulher. Então, os cristãos ficavam do lado de cá e os mouros do lado de lá. Havia uma guerra, uma batalha. À noite vinha um convidando para um baile de máscaras. Na realidade, tudo era uma farsa. Então, eles se arrumavam, os mascarados se arrumavam, se reencontravam todos misturados. Não sabia se era cristão, se era moro. Vem um, aponta uma espada e lançam lá no meio da festa que aquilo era uma farsa, que tinham sequestrado os reis dos cristãos, tinham levado para o castelo. Aí eles declaram guerra para o outro dia contra os cristãos. Domingo, começava a cavalhada, o rei dos cristãos estava do outro lado e é quando ele consegue trazer a princesa Moura para o outro lado. Ele acaba trazendo para cá. E aí é uma batalha que segue até o meio-dia, onde tem
encenação da conversão dos mouros para o cristianismo. Vamos conhecer agora outras canções finalistas da 27ª moenda da canção e da 3ª moenda instrumental. Como o padre que era rezar, como as ondas a areia, como a fera que era presa, como a aranha em sua teia, como a flor tão indefesa se entrega ao beija-flor. Quero todas tuas pétalas, tua rosa, teu ardor,
quero assim o teu querer. Quero te despedalar, pelas curvas do teu corpo me perder, me encontrar. Pelas curvas do teu corpo me perder, me encontrar. Como o padre que era reza, como as ondas da areia, como a fera que era presa, como aranha em sua teia. Desprender-me dos ponteiros, no teu colo me colar, ir gastando a madrugada e esquecer de despertar. Eu que não acreditava, adoro santo de altar. Decoro, reza, imploro para o dia não chegar. Decoro, reza, imploro para o dia não chegar. Como o padre que era reza, como as ondas da areia, como a fera que era presa, como aranha em sua teia. Teu colo me colar, ir gastando a madrugada e esquecer de despertar. Eu que não acreditava, adoro santo de altar. Decoro, reza, imploro para o dia não chegar. Decoro, reza, imploro para o dia não chegar. Como o padre que era reza, como as ondas da areia, como a fera que era presa, como aranha em sua teia. Como o padre que era reza, como as ondas da areia, como a fera que era presa, como aranha em sua teia. Como aranha em sua teia. Obrigado, gente!